Oi, amiguinhos! Antes da nossa história começar, que tal pedir para o papai ou para a mamãe se inscreverem no canal Mente Mágica Kids? Assim você não perde nenhuma aventura. Já clicou? Então vamos lá! Era uma vez um coelhinho muito alegre e curioso chamado Jojó. Ele morava em uma toca bem fofinha, perto da floresta encantada, onde o sol brilhava mais forte e as flores tinham cores mágicas. Um dia, Jojó acordou bem cedo e pensou: hoje vou descobrir algo novo. Ele pegou sua mochilinha vermelha, colocou algumas cenouras e saiu pulando todo animado. No caminho, encontrou sua amiga, a tartaruga Tininha. Oi, Jojó, onde você vai tão animado? Perguntou Tininha. Vou explorar a floresta e achar o Lago Dourado. Dizem que ele realiza desejos. Respondeu Jojó com os olhinhos brilhando. Tininha ficou curiosa e decidiu ir junto. Os dois andaram, cantaram músicas e riram bastante até que encontraram um esquilo chamado Pipoca. Posso ir com vocês? Pediu Pipoca. Claro, disseram Jojó e Tininha. Juntos, eles passaram por uma ponte mágica, atravessaram um campo de flores falantes e chegaram até uma caverna cheia de brilhos. Lá dentro, encontraram uma coruja sábia chamada Dona Corujilda. Para encontrar o Lago Dourado, vocês precisam seguir as pegadas douradas e sempre ajudar quem precisar, disse a coruja. Jojó e seus amigos seguiram o conselho e, no caminho, ajudaram uma formiguinha a carregar uma folha e um passarinho a encontrar seu ninho. Finalmente, depois de muitas aventuras, chegaram ao Lago Dourado. Era lindo. As águas brilhavam como ouro e refletiam os rostos felizes de Jojó, Tininha e Pipoca. Cada um fez um pedido especial. Jojó pediu para que todos os dias fossem cheios de amizade e aventuras. E, naquele momento, o lago brilhou ainda mais forte, como se dissesse: pedido aceito. E assim, Jojó e seus amigos voltaram para casa com o coração cheio de alegria e muitas histórias para contar. Se você gostou, peça para o papai ou para a mamãe se inscreverem no canal Mente Mágica Kids.